A galerinha que tava fazendo nada, aproveitei um biscoito de champanhe e fiz o famoso pavê. Isso aqui é só para olhar, galera. Claro que eu não vou comer agora, tá de noite, mas amanhã vai ficar uma delícia. Vai pra geladeira agora. Pavê à moda do chefe Moisés. Depois eu explico a receita. Delícia!